Queres-me dizer que raio está a acontecer? O Drake não quis levar o tesouro para fora da ilha. Estava a tentar impedir que ele saísse daqui. O quê? Está amaldiçoado, ou sei lá. Oh, Nate, por amor de Deus. Olha, eu sei que parece loucura, mas tens de confiar em mim. Vocês os dois já deviam ter percebido que tenho um plano para todas as contingências. Agora larguem as armas. Ali para baixo. E nada de heroísmos, por favor. Porque senão eu mato-a. Ótimo. Agora fiquem quietinhos, que já vamos ter convosco. Isto é magnífico. Que trabalho artesanal. Nunca tinha visto nada assim. É só um invólucro. O verdadeiro tesouro do Eldorado está lá dentro. Vá, abre-o! Observa bem. Navarro. Adiós, jefe. Qué falta de imaginação. Baje la red. Baje la red. Navarro. Essa coisa destruiu uma colónia inteira. Não sabes o que fazes. Errado. Eu sou a única pessoa nesta ilha que sabe o que está a fazer. Cargue a estátua. Cuidado. São mesmo patéticos. Todos, às voltas com os vossos pequenos tesouros. Fazes alguma ideia do que isto pode valer pro comprador, certo? Levantem-no. Mas que raio é aquilo? Meu Deus, o que são aquelas coisas? São os espanhóis, Sally. Eles nunca partiram. Meu Deus, se aquilo sair da ilha... Tens de os impedir. Eu cubro-te daqui. Não!
Eles...